Como vocês podem ver, hoje o dia foi de prejuízo aqui na nossa roça. Tive que passar por cima aqui desses 5 canteiros aqui de alface lisa. Eles começou a pendoar, talvez por algum descuido meu. A parte de baixo também estava queimando um pouco. Mas a razão maior mesmo foi porque eu não consegui vender eles. Nessa época do ano de frio, o alface não vende muito. Então, o custo-benefício para a roça, tive que passar a tobata por cima. Tem um monte de mudas lá para plantar, vou chegar com uma outra remessa aqui, mas não deixa de ser um prejuízo para a nossa roça. Canteiro pronto. Agora, antes de eu passar o rastelo neles, eu vou jogar o meu adubo aqui, o 10-10-10, que é o de plantio, para dar uma reforçada aqui, para ver se o alface vem logo, sabe? Depois de muito trabalho, canteiro pronto, rastelado, adubado. Agora vamos plantar aquelas mudas de crespa que tá lá faz muito tempo. Tem que ir para terra. Hoje eu vou plantar um pouco diferente de ontem. Vou usar o furador, né, meu fazedor de cova aqui, para plantar a nossa alface. Agora vamos lá plantar essas mudas. Mas tem que ir para terra, para não perder. Olha como tá minha muda. Foi isso, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Essa quarta-feira aqui na roça do Agro Nosso. Vou ver se chegou algum pedido ali para tirar. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Valeu. Ficou aí, ó, 1, 2, 3, 4 bandejas e meia de alface. Plantei o que estava estocado lá há mais de 20 dias.